Na região leste, enquanto muitas pessoas decidiram viajar neste feriado, outras preferiram ficar na cidade de Governador Valadares, por exemplo, e com isso não perderam tempo e aproveitaram as opções de lazer. Na praça de alimentação do shopping, algumas famílias decidiram se reunir para aproveitar o feriado. Nesta sala de brinquedos eletrônicos, muitas crianças curtiram o momento, mas sob a supervisão dos responsáveis. Ao contrário de muitos, Marcos ficou na cidade e levou a filha Helena, de quatro anos, para divertir. Todo feriado é assim, meio pacato, almoço com família. Graças a Deus é, está sendo muito bom. Pare a cabeça. Passear com o menino, é bom demais. Sair da rotina, né? Sair do apartamento, a. A bebê gosta. Quem também levou os netos para curtirem o feriado foi a Maria Aparecida. É, no momento não deu para viajar, mas como eu trabalho a semana toda e hoje é um dia especial Sexta-feira da Paixão resolvi pegar eles para vir até o shopping, né? Se divertir com eles. E, é, e assim, é, para mim é, é excelente, entendeu? É um dia que eu posso estar com eles. Outro espaço que foi opção de lazer para muita gente foi o Parque Natural Municipal. Muitas famílias estavam reunidas. Algumas crianças usufruíram dos brinquedos. Também houve grupo que resgatou uma brincadeira do passado, o jogo de peteca, uma forma de desconectar do mundo virtual. A Vitória, de 13 anos, foi uma das participantes do grupo. Ah, eu já brinquei de queimada, é, brinquei naqueles é brinquedos lá e já brinquei de peteca também. Vim com os meus jovens da minha igreja e vim com a minha lida para adorar a Deus. Segundo a coordenação do parque, cerca de 300 pessoas visitaram o local nesta sexta-feira.